Glória a Deus. Cumprimento a todos os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Quantos estão alegres, digam aleluia. Vamos abrir a Bíblia, a palavra de Deus, no livro de Provérbios, capítulo 8, versículo 17. Provérbios 8 e 17, com a minha gratidão muito especial ao pastor Albuquerque, ao irmão Domingos, ao irmão Antônio e a todos os que cooperaram de uma maneira direta ou indireta para estarmos aqui esta noite espiritual, a fim de louvarmos e exaltarmos a Deus, a quem merece toda honra, glórias e louvores. Provérbios 8 e 17. Eu amo aos que me amam, e os que de madrugada me buscam, me acharão. Todos repitam comigo, por favor. 1, 2, 3, já. Eu amo aos que me amam, e aos que de madrugada me buscam, me acharão. Buscado e achado. Não é uma tarefa muito fácil nos dias em que vivemos o homem buscar a Deus. Temos que vencer muitos empecilhos em nossa jornada e de frente de nossa fé existem muitos desafios com os quais nós temos que conjugá-los, absorvermos, resolvermos e termos uma grande vitória. Por exemplo, a situação econômica e financeira pela qual passa o Brasil é um dos problemas graves que se avassala do mundo dos homens e particularmente do mundo dos brasileiros e que tem trazido e causado a muitos crentes um certo desânimo, uma certa tristeza, uma certa frieza, uma certa apatia de buscar a Deus e se achar com o Senhor. Muitas coisas têm contribuído no século em que nós vivemos para que haja um esfriamento do nosso amor e um indesejo, uma predisposição de buscar a Deus e por Ele sermos achados. Chegou a hora de testar a nossa fé. Mesmo que a igreja não passe por aquilo que a Bíblia cognomina, desempenha, relata, demonstra-nos e revela-nos de grande tribulação, ela há de se achar meio ao princípio das dores, aonde a fé de muito crente será testada. Deus, na realidade, está separando aqueles que são fiéis e daqueles que são infiéis. Os frutos podres estão caindo porque não está aguentando o balanço da figueira do Senhor. Buscar a Deus não é uma tarefa muito fácil na igreja. Pregar talvez seja até a certo ponto razoavelmente fácil. Cantar talvez seja razoavelmente fácil. Mas buscar a Deus é uma das tarefas mais difíceis que existe. E sem ela ninguém conseguirá culminar a sua vitória. Orar a Deus, buscar a Deus e receber de Deus é uma tarefa por demais sublime e por demais difícil também. O provérbio, o escritor de provérbios sábio Salomão, ele disse: aqueles que me buscam me acharão, porque Deus é fiel em sua palavra. A Bíblia diz que nós, sendo maus, sabemos ofertar boas dádivas aos nossos filhos, quanto mais o nosso Pai Celestial que está no céu. Ele luz dará ao Espírito Santo aquele que luz pedirem. E por que não é fácil buscar a Deus? Porque se Deus abrisse os nossos olhos espirituais e nós observássemos agora mesmo aquilo que está acontecendo no céu chamado atmosférico, nós morreríamos todo mundo de uma vez e ninguém conseguiria sobreviver diante da potestade do ar, diante daquilo que está tramado e travado no espaço siderais. O irmão sabe que um terço das estrelas caiu do céu na rebelião e na exegese bíblica. Estrela aí significa demônio. Demônios são espíritos desencarnados que não possuem corpos e procura corpos para habitar. Ele não pode habitar mais no corpo do crente, porque o corpo do crente é o santuário do Espírito Santo morar. Louvado seja o nome do Senhor. Nós precisamos conhecer mais de perto o mundo espiritual. Nós precisamos conhecer mais de perto as estratégias de Satanás. Ora, eu estava pregando na cidade de Rondonópolis há quase 30 dias passado e fui orar a Deus para pregar a mensagem do encerramento, e quando estava mergulhado na oração eu não consegui orar uma palavra para Deus. Minha voz ficou sufocada, minha mente ficou entenebrecida, e eu perguntei para Deus: por que é que eu não consigo
orar, Deus falou no meu coração, uma opressão furiosa começa a descer sobre a tua cabeça, uma nuvem turva começa a pairar sobre a tua cabeça. Eu procurava Deus ali e não achava, procurava Deus no outro lado e não achava, orava desse lado e não achava. Eu disse, Deus, já que eu não consigo respirar o hálito sagrado da oração, eu vou gemer a Deus e chorar aos seus pés. E comecei a gemer ao Senhor, e o diabo estava com a fúria terrível contra mim. Ele queria me matar, me esganar, apagar a minha voz. E eu fui informado, depois que saí daquelas 2 horas de oração, o pastor Walter disse, pastor Napoleão, o que está acontecendo? Eu disse, eu não consegui orar, eu não dou conta de pregar à noite. Ele disse, por favor, não faça isso, eu quero lhe prevenir, lhe adiantar, faz mais de 10 anos que o seu nome, o nome do pastor Idecaso Takayama, Gesiel Gomes e Gilvão Rodrigues, estão na boca de um sapo, no maior centro de macumba do Rio de Janeiro. É opressões do inferno. Eu sei o que o diabo está tramando contra mim e contra você, mas há poder no sangue de Jesus Cristo para nos dar vitória. Levante as suas mãos e glorifique o nome do Deus da vitória. Aqueles que me buscam me acharão. Estamos lutando contra as potestades do ar. O nosso inimigo é invisível. Glória ao nome do Senhor. Paulo disse, pois a vossa peleja e a vossa luta não é contra a carne, não é contra o sangue, mas é contra principados e potestades. A palavra principado e a palavra potestade significa a exegese sagrada, demônios que controla a força do fogo e demônio que controla a fúria das águas. Sim, senhoras e senhores, faz-me lembrar agora que no ano de 1972 eu estava agregado e congregado e louvando a Deus na Igreja Evangélica Assembleia de Deus em São Cristóvão, e Deus usou uma irmã dirigente do ciclo de oração e disse, meus servos, preparai, porque daqui mais alguns anos eu permitirei que uma dezena e legiões de demônios venham da África e ataque o Brasil. Preparai-vos, armai-vos dos escudos da fé, resisti à fúria do diabo, porque aquele que resistir à fúria do diabo será coroado, diz o Senhor dos Exércitos. Meus irmãos, esta mesma opressão aconteceu com os servos de Deus no passado. Vocês se lembram de Daniel? A Bíblia diz que Daniel era um jovem temente a Deus, e uma certa vez Israel entrou numa bancarrota e tinha apostatado da fé, e Deus procurou um homem para que intercedesse por Israel, e Deus levantou um jovem Daniel, homem de espírito manso e quieto. E Daniel começou a buscar a Deus, começou a buscar a Deus, começou a buscar a Deus. Agora havia um segredo na oração de Daniel. Era que todas as vezes que o profeta Daniel orava a Deus, ele abria a janela do seu quarto para as bandas de Jerusalém. Irmãos e irmãs, não resolve. Nós estamos na igreja e o nosso coração não está aberto para Deus. Em nome de Jesus, feche o seu coração para o mundo, feche o seu coração para a tristeza, feche o seu coração para a derrota e abra para Deus. Ele está no palácio da vitória. Deus não conhece derrota, Deus não conhece tristeza, porque Ele é o Senhor da guerra. Daniel estava orando ao Senhor, abria a janela para Jerusalém, e todas as vezes que Daniel orava ao Senhor, tinha 2 demônios, um estava na Grécia e outro estava na Pérsia, e aqueles demônios estavam ali agenciados por Satanás para impedir a oração de Daniel. Todas as vezes que Daniel orava, aqueles demônios pegavam a oração de Daniel, como dizendo assim, esta oração não vai subir, esta oração não vai subir. Eles interditavam o caminho da oração, e Daniel orou 1 semana, 2 semanas, na 3ª semana, estava cumprindo-se agora o 21º dia, 21º dia, 3 semanas de oração. Eu estava, o servo de Deus ali, quase desmaiando, sim, quase desmaiando de orar a Deus Pai. E naquela hora, Deus olhou para baixo e viu Daniel naquela aflição, viu Daniel naquele desespero de caos, chorando, amargurado, e ele dizia, Senhor, nós pecamos contra Ti. E quando estava no 21º dia, aí Deus olhou para baixo, chamou Gabriel e disse, Gabriel, desce lá embaixo,
desce lá embaixo. Vamos acabar agora com a farra de Satanás. Vamos acabar agora com toda a artimanha de Satanás. E Daniel desceu lá embaixo. E a Bíblia diz que ele tocou na hora do sacrifício da tarde. Era 3 horas da tarde. E o anjo veio e tocou em Daniel. Daniel olhou e quase que desmaiava, morreu ali e ficou sem força. E o anjo disse: paz, não morrerás, você não vai morrer. Sabe o que você é para Deus? Você é querido de Deus. Você é querido de Deus. Você é querido de Deus. E desde o dia, Daniel, que você tem orado a Deus, o Pai tem lhe respondido. Eu vim aqui agora para receber a sua oração. Diga o que é que você quer. E Daniel historiou o problema de Israel, e o anjo pegou a oração e subiu até a capital federal do universo, o Palácio de Cristal, onde mora Jeová. Esta noite, Deus já enviou anjos aqui a nosso respeito. Há muitos anjos aqui dentro. Tem anjo aí, tem anjo ali, tem anjo ali, tem anjo ali, tem anjo em cima do púlpito. Anjo que Deus manda, aleluia, para lutar as guerras espirituais em nosso favor e em favor da nossa vitória. Aquele que me busca, me achará. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glória a Jesus Cristo. E vocês sabem, irmãos, a batalha está travada mesmo. Um espírito de desânimo está caindo na terra no meio dos crentes. Muita gente se desviando da igreja. Irmãos, o número desviado é muito grande. O povo não está aguentando mais a pressão. A gente só encontra crente para pedir oração a gente. O meu telefone não para em Goiânia. É gente de todo o Brasil. Eu nunca vi como agora. É de madrugada, de meia-noite, 2 horas, amanhecendo o dia. O povo está orando de lá. Orando e dizendo: pastor Napoleão, pelo amor de Deus, ore. Ore porque meu lar está sendo desfeito. Ore porque meu marido quer separar-se de mim. Eu tenho 3 filhos, tenho 2 filhos. A luta está travada. O diabo quer tirar a estabilidade da família, porque ele sabe que não existe igreja sem família. A igreja é composta dos lares. Se o diabo fulmina o lar, ele enfraquece a igreja. Eu quero pedir a cada mãe de família, a cada pai de família que está aqui esta noite, para pegar o sangue de Jesus no seu polegar direito e aspergir. Oh, aleluia! Asperge o sangue de Jesus, o Cordeiro de Deus, nos umbrais da tua porta hoje, irmão. Satanás quer dividir a família, aniquilar o poder da igreja, roubar a comunhão do povo de Deus. E eu estou aqui como um atalaia para avisar a você. Os que me buscam. O que é a oração? Para você a oração não é mais nada, não é, irmã? Eu estou olhando para seu rosto agora, minha irmã, daqui, e Deus está me dizendo muitas coisas de você. Muitas coisas de você. Eu podia lhe apontar se eu quisesse agora, porque Deus me mostra aqui como uma máquina que vai reproduzindo a imagem. Deus está me dizendo que você perdeu o poder da oração. Você perdeu o prazer de orar a Deus. A oração para você de joelhos não passa de um peso e nada mais. Você só deixa para chegar na igreja em culto de oração quando você sabe que o pastor já está levantando a igreja do joelho. Você não tem mais graça para orar a Deus. Suas forças estão poucas. Por isso que você não sente alegria no seu coração. Pode vir um pregador do céu, você não sente mais nada, porque o diabo conseguiu minar o miolo da sua fé, a oração, e você não tem prazer mais de orar. Mas esta noite, o sangue de Jesus vai te devolver o prazer de buscares e seres achado. Os que me buscam de madrugada me acharão. Moisés
Abraão, Isaac, Jacó, Isaías, Ezequiel, Zacarias, Malaquias, os apóstolos e Jesus sentiam o desejo de buscar a Deus. Jesus era mestre em buscar a Deus. Mestre. Sempre gostava das madrugadas calmas. Sempre gostava de subir os outeiros para buscar a Deus no cume do monte. Hoje nós estamos aqui, paletó bonito, gravatazinha bonita, carro para andar, dinheirinho no bolso, comida para comer, barriga cheia. Para que buscar a Deus? Está tudo favorável. Ó Deus, se é para teu povo viver conformado na igreja sem te buscar, manda a partir de hoje uma tribulação para teu servo e tua serva, para despertar o teu servo para buscar novamente a graça de Deus na sua vida. Oh, aperta o parafuso esta noite, para que sintamos o desejo de voltar a buscar a Deus. Aleluia! Tarefa difícil, quase impossível. E se eu perguntar aqui, quantos oram uma hora por dia aqui? Quantos oram uma hora a Deus por dia aqui? E quantos perdem a maioria do tempo com conversas fúteis e inúteis? Quantos perdem o tempo mexericando, chafurdando, falando mal dos outros e não ora a Deus nem 5 minutos por dia? Só é achado por Deus quem busca-o. E buscar a Deus tem um preço. Oração é o ministério. Ó Deus, dai-nos o ministério da oração. Ontem eu estava buscando a Deus em minha casa, estava amanhecendo o dia, e eu comecei a gemer. Todas as vezes que isso acontece, minha esposa fica preocupada, bateu nas minhas costas, disse: meu filho, o que é que está vendo? Está passando mal? Eu disse: não, eu estou em angústia da alma. Estou angústia da alma, estou passando uma fase de angústia na minha alma. Satanás está falando que eu não vou vencer. Eu já disse para ele que eu não via o mundo para perder, eu via o mundo para vencer, para vencer, para vencer, para vencer. Quantos vieram a este mundo para vencer? Levante as suas mãos. A nossa vitória tem um preço, e Deus exige esta noite a pagarmos o preço da vitória. Busque a Deus agora. Aleluia, aleluia. Batiza com o Espírito Santo agora, Jesus. Batiza agora, batiza agora, batize agora, batize agora. Batize agora com o Espírito Santo e com fogo. Batize com fogo agora. Recebe agora o poder de Deus e a vitória consolidada. Porque quem busca, acha. Quem bate, a porta se abre. E quem pede, recebe. Oh. Aleluia, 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 glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia. Quem está sentindo a presença do Senhor, levante as suas mãos. Eu quero perguntar a este irmão que está entre nós aqui esta noite: o que é que o irmão vai fazer aqui hoje? Isto aqui não é o seu lugar, meu irmão. Você está enganado. Você já perdeu a graça de Deus há muitos anos e vem para a igreja para murmurar de quem está pregando. Vá para a sua casa, que você perdeu o horário de vir aqui hoje nesse culto. Você não dá glória a Deus, você murmura no culto, você não clama o sangue de Jesus, você não fala línguas estranhas, você não chora, você não profetiza. Então aqui não é o seu lugar.
xarabacala mandarabacaia. Aqui é lugar de quem veio predisposto para receber a bênção de Deus. Troque de igreja, meu irmão. Eu vou lhe dar um conselho: mude de igreja. Mude para o seu bem, entre aspas. Deixe essa igreja Assembleia de Deus. Procure uma igreja que se enquadre com o seu sistema. Porque aqui vai continuar barulho. Vai continuar com meninice. Porque a igreja que gera filhos sempre tem criança. Vai continuar com línguas estranhas. Vai continuar com glória a Deus. Deus vai continuar usando o que muda. Aleluia. Fui buscado e fui achado. Aleluia. Glória a Deus. Existe na expressão bíblica da palavra algumas coisas que impedem-nos de sermos ouvidos por Deus. Comparação. Em Isaías capítulo 59, verso 12, fala de um empecilho na oração: iniquidade no coração, quer dizer, pecado encoberto. Quem tiver seus pecados encobertos, irmão, pode fazer força para se alegrar, você pode até se emocionar, mas alegrar-se não. No Senhor, não. Você tem emoção, mas não comunhão. O pecado tem que ser confessado e deixado, senão a oração está impedida. E aí você pode bater, pode pular, pode gritar, pode fazer que está chorando, pode fazer que está orando, mas em comunhão com Deus você não está. O fio da comunhão está cortado. Confessa agora em nome de Jesus. Confessa em nome de Jesus. E abandone o pecado em nome de Jesus. E receba a remissão do sangue de Jesus agora. E fique livre. Iniquidade no coração impede do homem receber a comunhão com Deus. O homem tem que ser muito macho até para pecar. E tem que assumir os seus erros. E não fica culpando que a semente me... a mulher me enganou. Fulano me enganou. Enganou não, foi você que foi vencido. Você não orou, não vigiou, você venceu-se. O diabo conseguiu minar a você, conseguiu vencer. Ele mostrou o abismo, ele mostrou o charco, mas você não deu ouvido, não orou, não teve força e fracassou. Aleluia. Aleluia. Levante a mão direita e diga comigo agora. Toda a igreja fecha os olhos e diga comigo: Senhor, Satanás está me oferecendo suas ofertas para que eu peque contra o meu corpo, contra a minha alma, contra o teu espírito. Mas eu confio no poder do teu sangue, que eu vou vencer. Eu vou vencer. Eu vou vencer. Receba a vitória agora. Ora baixandere bacala mandara baixandara. Por que é que acontece nas igrejas que tem culto que parece que os céus estão fechados? O pastor leva a igreja de joelho, não resolve. Levanta, não resolve. Canta hino de sangue, não resolve. Manda o povo levantar a mão, não resolve. O fogo parece que vem e depois some de novo. O que é que está vendo? Eu vou lhe dizer uma das agravantes de Deus não responder a nossa oração: a ausência do Espírito de perdão. Vamos orar comigo agora. Todos orem comigo. Pai nosso, que estás no céu,
santificado seja o teu nome, venha a nós o teu santo reino, e seja feito a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia dá-nos hoje, e perdoa as nossas dívidas, e perdoa as nossas dívidas, assim como nós. Isso aí tem responsabilidade, você orar isso aí, não? Profeta Isaías disse: esse povo me honra de lábios, mas seu coração está longe de mim. Ler o que está escrito é muito fácil, e aplicar na nossa vida é difícil. Você tem perdoado o seu esposo? Você tem perdoado a sua mulher? Você tem perdoado o seu filho, a sua filha? Filhos, tendes perdoado os vossos pais? O vosso pastor? Os vossos amigos? Os vossos vizinhos? Carrega no teu coração a raiz de amargura, ela está te matando. Ela está te sepultando, essa raiz. Você toma santa ceia, mas está tomando com indignidade de ações. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, receba força para orar a oração do Pai Nosso toda esta noite. Quando vires ao altar trazer a tua oferta e te lembrares que o teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa por um pouco a tua fé, mas vai a ele. Mas não fui eu quem o ofendi, foi ele, vai a ele. É assim que a Bíblia ensina. Ele te ofendeu e você vai a ele. Aleluia. É como se você estivesse andando num ônibus bem lotado e alguém pisasse no seu pé de propósito, e você olhasse para ele, batesse no ombro e dissesse para ele: perdoa-me. E ele dissesse: por quê? Porque você pisou no meu pé, me perdoe. Isto é cristianismo bíblico. Oh Deus, dá-nos um coração para amar, dá-nos um coração para perdoar. Não deixa que o amor das nossas vidas esfrie, ó Deus. Alimenta com a lâmpada do teu Espírito esta noite. Acende uma fogueira de gozo em nossa alma. Aquece a nossa fé de volta. Porque aqueles que buscam, acham a presença de Deus. Eu quero dar uma oportunidade agora para o irmão se consertar aqui no culto. Se te lembrares que teu irmão tem alguma coisa, te levanta do teu lugar e vai a ele e pede-lhes perdão, para teres paz na tua consciência. Temos que fazer festa com asmos da sinceridade e da verdade, porque senão todo o castelo está perdido das nossas festas. Deus diz: eu não me agrado de vossas festas nem de vossas luas novas. Lembra-te que tens alguma coisa contra teu próximo. Oh, que esta raiz de amargura está brotando no teu coração efervescentemente. Só você mesmo pode vencer esta batalha, mas Deus quer te ajudar esta noite. Mas o coração é seu, Deus não pode entrar se você não abrir agora. E dizer para Deus: Deus, meu coração está me enganando, Senhor. Eu estou ficando frio na tua casa. Mas a partir de agora eu quero que o meu canal de comunhão com Deus fique livre esta noite. Aleluia. Façam silêncio agora. Por favor, silêncio. Para quem Deus está falando? Para quem Deus está falando? Deus está aqui. Eu fiz esse silêncio porque Deus mandou eu fazer esse silêncio.
Porque Deus quer falar de várias maneiras. Não é só dizer que está tudo certo não, irmãos. Não é assim não. Deus está preparando a noiva. Ele está retocando a sua noiva sem ruga e sem mácula, para apresentar ao noivo, a um Senhor exigente que colhe aonde não planta. Glória a Deus. É os últimos retoques que Deus está dando na sua igreja. Aleluia. E os sinceros estão se manifestando. Aqueles que têm compromisso com Deus estão se manifestando, porque não estão aqui para perder o seu tempo na igreja. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus nas maiores alturas. Ausência do Espírito perdoador. Porque se não perdoardes aos homens as vossas ofensas, vosso Pai Celestial não poderá perdoar as vossas. Não poderá perdoar as vossas. Deus vai fazer uma coisa muito grande agora aqui, na fração de 5 minutos do meu relógio. Se ele não fizer, eu sou mentiroso. Senhores do púlpito vão testemunhar o que Deus vai fazer em 5 minutos do meu relógio. Se ele não fizer, este pregador é mentiroso. Ele é mentiroso. E a palavra de Deus na minha boca, o Senhor vai ver, Senhor Domingos, o que Deus vai fazer agora em 5 minutos aqui. Se levante para Deus fazer a obra que ele quer fazer. Pode ficar em pé, em nome de Jesus. O que Deus precisa é de profetas. Deus não precisa de bajuladores. Deus quer profeta na igreja. Profeta que não tenha compromisso com o homem, mas que fale o que Deus mande. Profeta de verdade. E após o impedimento sair de nosso meio, os senhores verão a chuva do Espírito de Deus cair e o povo serem batizados com o Espírito Santo e com fogo em 5 minutos do relógio dos homens. Em nome de Jesus. Para vermos o que Deus vai fazer agora, segure na mão do seu irmão e veremos o que Deus vai fazer agora aqui. Eu amarro agora, em nome de Jesus, todo demônio da dúvida está preso agora! Está amarrado agora, em nome de Jesus Cristo, toda dúvida, para que o Espírito do Senhor habite livremente no meio do seu povo. Levante a sua mão com a mão dele agora, e vamos ver o que Deus vai fazer aqui agora. Aleluia, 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 aleluia. Vai começar aqui no coral da juventude. Receba uma porção do Espírito de Jeová agora! Xandarabacai, amandarabaxandarabacai. Começa a receber agora. Aleluia! Está livre o canal da bênção do Senhor. Fui buscado e fui achado. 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 Oh, glória a Deus! Oh, glória ao Senhor! Oh, aleluia,
Aleluia! Se você está segurando na mão de uma pessoa metódico que não glorifica Deus, troque de lugar. Troque de lugar com outra pessoa que glorifique a Deus. Oh, aleluia! Receba a unção do Espírito do Senhor que vem agora. A unção de Deus estará na porta deste templo. A unção de Deus estará na porta. A unção do Senhor está na lateral esquerda, lateral direita, aqui no púlpito, na retaguarda, na frente, em cima, de lado. Oh, glória! Oh, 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 renova teu povo agora, dá-nos poder e graça, reveste-nos, reveste-nos das armas espirituais para combatermos os dardos inflamados do maligno. Oh, está andando aqui em nosso meio uma bola de fogo. Tem uma bola de fogo que está se movendo aqui no meio da igreja. Oh, aleluia! Ela vai para um lado e vai para outro. A glória do Deus de Israel. Olha a cura de Deus, olha a glória de Deus lá atrás. Olha a glória de Deus aqui no meio. Olha a glória de Deus aqui no meio. Olha a glória de Deus aqui no meio. Pula, grita, chora, fala línguas, profetiza, canta hino espiritual. Os que me buscam me acharão. Glória a Deus. Oh, glória a Deus. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Aleluia. Aleluia. A igreja levanta sua mão para o céu. Diga comigo: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu estou cheio do Espírito Santo. Abrace seu irmão e diga para ele: eu estou cheio do Espírito Santo. Abrace sua irmã. Abrace seu companheiro. Cumprimente seu companheiro. Oh, segura ele bem forte. Ame com o amor de Deus. Ame com o amor do Espírito. Ame com o amor da palavra. Te renova. Te renova. Olha Jesus batizando, olha Jesus batizando, olha Jesus batizando com o Espírito Santo. Olha Jesus batizando. Tudo que impede a obra de Deus está amarrado agora. Glória, glória, glória ao sangue do Cordeiro. Vá, seu irmão, peça perdão para ele. Vá, seu irmão, peça-lhe perdão. Saia daqui aliviado com o Espírito de Deus na sua vida. Livre para servir a Deus. Oh, glória! Oh, coisa maravilhosa estou vendo aqui. Aleluia! Abre seus olhos espirituais e veja a glória de Deus. Abre seus olhos agora e veja. Oh,
coisa linda ver a igreja em comunhão. Oh, glória ao Deus vivo! Buscais e achareis! Buscais e achareis! É hora da oportunidade, irmão. É hora de nos reconciliarmos uns com os outros. Procure seu amigo, seu irmão, seu filho. Peça perdão para ele. Jesus está voltando para arrebatar a igreja. Vamos nos reconciliar e viver em paz. Se a sua consciência está lhe acusando agora, procure seu irmão, reconcilie-se com ele, diga: Deus, não me perdoe, eu lhe ofendi, eu estava magoado contigo. Te reconcilia com teu pai, com a tua mãe. Hoje pode ser a noite do arrebatamento da igreja. Oh, glória a Deus, aleluia. Se tem alguma coisa contra o seu pastor, procure também. Ele é um ser humano, ele vai lhe perdoar. Aleluia. Se uma jovem tem alguma coisa contra outra, perdoe. Vamos viver todos em paz, para que as nossas orações não sejam impedidas. Aleluia. Aleluia. A melhor ação é o amar. Cantem! A melhor oração é o amar. Se não sabes amar, tu precisas orar. A melhor oração é o amar. Toda a igreja com as mãos levantadas. A melhor oração é o amar. A melhor oração é o amar. Se não sabes amar, tu precisas orar. Por quê? A melhor oração é o amar. Podeis assentar, glória a Deus. Oh, oh, glória a Deus. Quantos estão sentindo a glória do Senhor? Aleluia. Tem alguma pessoa que está desviada da igreja aqui? Levante a sua mão. Você está desviada, minha filha? Mas alguém que está desviado da igreja, levante as suas mãos assim. Quero pedir que voltem. Venham até aqui todos. Todos que estão desviados. Todos que estão desviados, venham aqui agora depressa. Depressa, não vai sair daqui ninguém mais desviado. Ninguém desviado mais. Todos os desviados venham aqui agora em nome de Jesus Cristo. Aleluia, venha depressa. Jesus te ama, você sabe disso. Vem depressa, desviado ingrato. Filho pródigo ingrato, que deixaste a casa do Pai. Volta depressa. O Pai te espera com um banquete de amor. Vamos comigo ao Calvário. Aleluia. Mais alguém desviado? Mais alguém desviado da igreja? Mais alguém desviado? Mais alguém? Quantos não são crentes? Façam assim. Quantos não são crentes?
Quantos não são crentes? Venham a Cristo, todos vocês que levantaram as mãos para o céu. Venham aqui à frente. Pode vir. Venham a Cristo, venham. Venham depressa, depressa, depressa. Depressa, depressa, depressa. Todos vocês que não são crentes, venham a Cristo, depressa. Lá atrás, a multidão. Venham a Cristo. Abra o caminho aí. Abra o caminho para as pessoas virem a Cristo. Venham a Cristo. Venham a Cristo, Senhor. Venham a Cristo, depressa. Depressa, correndo. Aleluia. Vem depressa, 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 depressa. Deus tem pressa em te salvar. Mais alguém, depressa, depressa. Todos que não são crentes, todos que não são evangélicos, venham a Cristo depressa. Mais alguém para Cristo, venha depressa. Venha depressa, venha depressa. Glória a Deus, toda a igreja fica em pé para orar por estas vidas preciosas. Oh, glória a Deus. Coisa linda, coisa linda. Ajoelhe vocês aí diante de Deus. Pode se ajoelhar. Ajoelhe diante de Deus do céu. Ajoelhe diante do Deus do céu. Glória a Deus e aleluia. Glória a Deus e aleluia. Irmão Domingos, glória a Deus. Ore ao Senhor. Amado Deus, querido Pai, neste momento, ó Deus, na Tua presença nós estamos. Entregamos, ó Deus, estas vidas em Tuas mãos. Vidas que estavam distanciadas dos Teus caminhos. Aleluia! Vidas que estavam longe de Ti, ó Deus. Mas agora, ó Pai, elas estão voltando para o Teu redil. E nós Te pedimos agora, ó Deus, em nome de Jesus, perdoa seus pecados. Ó Deus, escreve seus nomes no livro da vida. Dá-lhes a certeza da vida eterna, a certeza da salvação. Ó Deus, nós Te pedimos em nome de Jesus. Amém, amém. Pessoas não se retirem, dá um nome primeiro para Marta, essa irmã de azul que está ali na frente. Aleluia! Glória seja dada ao nome do Senhor. Glória seja dada ao nome do Senhor.